Gabriela. O nome dele é Josemir José Fernandes Prado. Filho de Wilson e Terezinha, tem 8 irmãos, é casado com Cláudia. Pai de Fábio, Renata, Renato, Rafael e Gabriel. Tem 50 anos, nasceu em Osasco, em São Paulo. É ex-presidiário e acaba de lançar o livro Diário de um Detento, onde conta o motivo de sua prisão e relata o inferno que viveu nessa mesma prisão. Boa noite, Josemir. Boa noite. Eu vou começar didaticamente, quer dizer, didaticamente para nós. Você é que vai contar tudo. Eu acho que a melhor forma de se contar uma história é contar desde o princípio. Você foi preso porque um dia estava indo visitar o seu irmão, ou ia pegar seu irmão. Uhum. Foi isso? Estava parado na porta. Conta pra gente. Em dezembro de 94, minha atual esposa estava grávida de 8 meses do meu filho Rafael. Certo. E o carro que eu tinha para despender uma viagem para levar ela para o interior era muito desconfortável, porque ela estava com a barriga muito grande e, além do mais, já tinha o primeiro filho, o Renato. Então eu pedi ao irmão que me emprestasse o carro dele para fazer uma viagem de 3, 4 horas. Então ele me disse que só poderia emprestar o carro à noite, porque durante o dia ele usava. E marcou um local comigo para poder fazer a troca do carro, né? Então, o que eu fiz? Eu me dirigi ao local que ele marcou e fiquei aguardando ele. Foi onde aconteceu tudo. Porque ele estava envolvido com o esse assunto de receptação de carga, embora eu sabia, mas não tinha conivência. Você sabia? Sabia, a família toda sabia. E ele estava ali, quer dizer, tinha gente vigiando, é isso? É, a polícia naquele já horário que você estava lá. É, a polícia já estava vigiando o depósito. Você, né, trabalhava com o quê? Material elétrico, minha vida inteira. Ah. Lá eu trabalhei, fui representante durante 19 anos e fui comerciante em Osasco também, fui dono de 2 lojas de material elétrico em Osasco e 1 numa família. E aí você foi preso nesse dia e seu irmão não? Não. Bom, sequência, o que aconteceu? Acontece o seguinte, no momento da abordagem, no momento que estava na porta do galpão, a polícia de longe, ela viu 2 elementos saindo num carro e acharam que aqueles 2 elementos estavam saindo do galpão. Então vieram fazer o cerco a esses 2 rapazes que estavam no carro. E achando que esses 2 rapazes tinham saído do depósito. E esses rapazes também acharam que os policiais poderiam ser assaltantes, porque nada identificava os policiais como policiais. Sim. Eram policiais civis e estavam com carros comuns. Então o que acontece? Esses rapazes tentaram furar o cerco. Os policiais atiraram nesses rapazes e foram em perseguição. Um dos carros desses policiais ficaram e me abordou na calçada. Sim. E eles queriam saber quem eram as 2 pessoas do carro. Eu não tinha a mínima relação com as 2 pessoas, não sabia nem quem era. Então, ficou naquela. Eu falava que não sabia quem eram as 2 pessoas do carro. Até então, ninguém estava me prendendo por carga. Estava me prendendo porque achava que eu tinha alguma relação com as pessoas do Gol, do carro. Então, a maior parte dos policiais saíram em perseguição a esses 2 elementos feridos e foram achar os 2 rapazes baleados no pronto-socorro. Quando eles viram realmente que não tinha nada a ver com o depósito, que os rapazes estavam saindo da firma do lado, eram filhos do empresário da firma do lado. Então isso criou uma situação ruim para os policiais. E aí eles pegaram e resolveram achar um bode? Um bode expiatório. E foi você? Ah, então eles já sabiam que eu não era o dono da carga, porque quando chegaram para mim, falaram assim, cadê o seu irmão? Eu falei, vocês são os policiais, vocês vão atrás dele. Não. Bom, e você, eu imagino que tenha, na época, tentado, berrado a sua inocência e não conseguiu... Não consegui, eu escrevi carta para tudo quanto é lado. Você pegou o quê? 8 anos de prisão? 8 anos e 3 meses. 4 anos e 6 meses de formação de quadrilha e 3 anos e 9 meses de receptação. Você vai imediatamente para que prisão? Para casa de detenção? Não. O flagrante foi instaurado na delegacia de narcóticos em São Paulo. Eles eram policiais da área de narcóticos. No momento que eles lavraram o flagrante, me transferiram para a cadeia pública de Barueri. É. Onde foi realmente um inferno. Foram 10 meses um inferno. Com uma cadeia para 48 presos, tinha mais de 300. Né? Então ali, e sendo que desses 300, 90% eram usuários de droga e a maioria do crack, que deixa o preso violento. Então foram
Você chegou a se drogar para tentar segurar esse... Nunca. Nunca? Eu tirei 4 anos a seco, sem droga, sem nada, nada. Bom, você fica em Barueri primeiro, depois foi para onde? É, nessa passagem em Barueri, eu fui transferido para a cadeia pública de Osasco. Fiquei 10 dias, apanhei que nem louco, voltei para... Você apanhou por quê? Porque eu fui transferido, houve uma situação na delegacia de Barueri, onde a maior parte dos presos envolvidos com drogas estavam sendo extorquidos, né? Então, algumas mães dos presos, porque a maior parte dos presos, eles vão da idade de 18 a 25 anos. Então, são... Estavam sendo extorquidos por quem? Porque quem colocava as drogas para dentro era a carceragem, como é em qualquer outro presídio, né? Os funcionários da cadeia. E passavam para um traficante comercializar ela dentro da prisão. No momento da cobrança, os carcereiros se envolviam numa série de represálias. Então começavam o dependente da droga, por mais que ele jure que não vai querer mais droga, no momento que você abre, vem a fissura, ele não aguenta e acaba cedendo. Aí o que acontece? As mães já não aguentavam mais de chegar lá e ver os filhos machucados, porque eles apanhavam, porque no momento que não tinha dinheiro, apanhavam. Aí as mães começavam a oferecer os bens de casa, era televisão, era isso, era dinheiro. Então, ofereciam para os funcionários da cadeia. Para pagar a dívida dos filhos. Então, eles estavam... Então, essa extorsão é feita pelos funcionários da cadeia? Não, era feita pelo traficante. Ah, o traficante, ok. Tá? Pelo traficante. Mas é um tipo de extorsão ali geral. É, em geral, porque praticamente quem manuseava todo o volume de droga lá é a carceragem, né? Aí o que acontece? As mães chegaram e me perguntaram o que podia fazer, que elas não aguentavam mais um dia de visita ver os filhos machucados. Eu falei, não tem muita alternativa. Primeiro que quando oferecem, eles pegam a droga. A única coisa que tem é a senhora pedir a transferência dos seus filhos para uma outra prisão ou chegar e procurar o juiz corregedor e explicar o que está acontecendo. Mas eu não posso fazer nada. Só tem duas saídas, porque toda vez que oferecem droga para eles, eles cedem a droga e acabam usando. E o traficante, quem comanda o tráfico... E aí você apanhou de quem? Não, aí o que acontece? O juiz corregedor, essas mães se reuniram e foram procurar o juiz corregedor. O juiz corregedor armou um flagrante em cima dos carcereiros e foi dado um flagrante e prendeu todos os carcereiros com a PM. Passado um determinado tempo, alguém foi dizer à direção da cadeia que eu induzi as mães a fazer isso. Então, por isso você apanhou. É, aí eu fui transferido para Osasco, recomendado. Então, na gíria quer dizer recomendado, para chegar e apanhar. Então, apanhei a noite inteira. Quer dizer, na hora, no momento, eu não sabia por que estava apanhando. Depois que eu comecei a juntar os... Esse tempo todo, sua família segurando as suas pontas? Segurando as pontas. A família te visitava? Visitava. E você tinha alguém defendendo os seus interesses? Um advogado continuava cuidando disso ou não? Aí você estava preso mesmo, ficou entregue? É porque os advogados... Porque na época eu ainda tinha um certo pecúlio, porque eu trabalhava, eu conseguia manter duas famílias praticamente dentro dos padrões dignos. Mas ainda tinha uma reserva. No momento que a reserva acabou, acabou o advogado, a verdade é essa, né? Então, você... Vale quanto pesa, né? A gente faz sempre, vale quanto pesa. Acabou o dinheiro, acabou o advogado. Então, eu mesmo comecei a fazer recurso. Eu comecei a ler o Código Penal e comecei a fazer recursos para o meu processo e processo de outros presos. E nessa sequência, fui vivendo a vida, me adaptando ao sistema carcerário, porque eu encontrei, foi um impacto muito grande, porque eu sempre tive uma vida dentro do padrão de classe média. Eu nunca soube o que é uma vida no convívio com bandido, com ladrão, nunca. Então, para mim, foi um impacto muito grande. Então, eu procurava, embora me adaptasse a todo aquele clima, eu procurava sempre que podia ler e transmitir alguma coisa aos presos daquilo que eu podia. Você procurava, afinal, não ser contaminado por toda aquela lei e moral vigente dentro de uma prisão. É isso? Porque o código... Porque a verdade é o seguinte, que a gente, hoje, fazendo uma análise bem, bem fria da situação, a gente, às vezes, exige o comportamento deles dentro dos padrões morais nossos. Mas só que eles não conhecem. A maioria não conhece os nossos padrões morais, porque eles já nascem e crescem entre a miséria e a violência. Então, o código moral deles é o código moral da delinquência. Só que eu tive que me adaptar dentro da cadeia. Não conviver com o código moral deles, mas tive que adaptar dentro dos padrões morais dele, dentro da prisão. E procurei, dentro daquele sofrimento todo, entre drogados e tudo, uma maneira de conquistar eles e obter simpatia e proteção, porque quem não é do meio deles sofre demais, é discriminado, é extorquido, é uma série de problemas. Eu quero saber mais, logo depois desse intervalo, eu vou terminar este bloco com um quiz.
Casa de Detenção de São Paulo foi inaugurada em 1956 pelo governador Jânio Quadros. Qual era a capacidade de presos abrigados quando ela foi projetada? 3.250, 4.150 ou 5.300? A resposta vem depois dos comerciais. Até já.